todos os holofotes para ele. Eu quero ver gol, eu quero ver gol. Olha quem tá na imagem para você, o artilheiro. Futebol ao vivo em definitivo. Já estamos por aqui, tá tudo pronto para a bola começar a rolar. Meu nome é Gustavo Villani, ao meu lado, grande comentarista e amigo Caio Ribeiro. Vamos nessa. EFL Championship, vamos nessa. Segundo escalão do futebol inglês. Passo o microfone agora para Caio Ribeiro. Expectativa de jogo disputado, de uma partida boa para se acompanhar, Villani. O zagueiro está vendido. Defendeu. Que ponte foi essa? Escanteio batido, afasta, arrepia o escanteio. Welch. Que enfiada de bola no ataque. Saiu bem, pega a bola, sem problema. Caioba, Caioba. Jogo fora de casa para o melhor ataque do campeonato, me conta. Eu acredito que eles vão mudar o estilo de jogo. É um time muito ofensivo. Os gols estão saindo, Villani. A pegada tem que ser a mesma. Boa enfiada de bola. Bateu na trave. Pegou, olha o rebote. Tava de olho, deu o bote, interceptou bem o passe. E eles descem para o ataque. Esconde a bola, protege. Toque errado, entrega para a zaga. Faltou um pouquinho de precisão, a bola saiu. Arremesso de graça. E tá aí o amarelo. O árbitro não deixa passar batido. E foi bem demais, Villani. O lance era bom, não tinha sentido você parar para punir o ataque. Welch. Tá ali, dá até para cruzar. Tava atento, afastou bem o cruzamento. Eles não conseguem manter a posse. Manda a bola por cima. Vamos acompanhar esse ataque. Afasta para longe. Olha só o desempate. Bem a zaga, arrepia o perigo. Neves. Domina, toca com paciência para tentar desempatar o jogo. Bela defesa, a bola de endereço. Bola direto, viaja para a área. Joga limpo, joga sério, afasta dali.
Atenção, bateu! Desvio, vai na trave! Boa interceptação, ele leu bem a jogada. Vem, bola rápida! Defesa, segura, vai bem o goleiro. Travis. Toque de bola no campo inimigo, eles vão envolvendo o adversário. Isolou. Tentou colocar, não deu para ele, Caio. A finalização saiu completamente sem direção, Villani. Faltou capricho. White. Porta fechada, não tem outro jeito, tem que tocar. Mas faltou sequência. E a defesa leva melhor. Sai a jogada, sai o ataque. Pode vir bola cruzada. Interceptado. Era bom o lance. White. Olha só, sobra campo para arrancada. Segue no ataque. Gol! É o primeiro do jogo. Tá 1-0, a rede balança. Passaram o sabor. Cote rabiscante, gol de puro talento. Mano a mano, pra fazer. Parou, parou. Volta aqui, garotão. Onde é que você vai? Impedimento marcado. Tem bola na rede na partida do Bournemouth. Então, Villani, foi o primeiro gol do Bournemouth. Agora tá 1-0 no placar, com 33. Espetacular, Caio! Espetacular, sim, Villani. O tempo de reação do goleiro para conseguir chegar na bola foi sensacional. Welch. Pote desarma. Saiu bem, pega a bola, sem problema. Não conseguem ficar com a bola dominada. Bola alçada. Ainda tá viva. Tá em posição para cruzar. Travis.
E o time se manda para o ataque. Pegou! Mergulha o goleiro e salva no limite de endereço. Uma chance para fazer o gol. Os torcedores fazem barulho e querem o empate nesse escanteio. Cobrou na área. Sem riscos, afasta a bola. E recuperou no ataque. Escanteio cobrado, atenção! Cabeceio ruim, longe do gol, sem perigo, Caio. Parece que acabou pegando só na orelha da bola, Vilani. Aí o cabeceio saiu sem de olho, deu bote, se antecipa e corta. Chega, faz o desarme, arremesso. Dali pode até cruzar. Afastou mal o cruzamento, a bola ainda está viva. Apita o árbitro, intervalo de jogo. 1-0 no placar, daqui a pouquinho o segundo tempo. Um resultado surpreendente no primeiro tempo, Caio. O time entrou como favorito e olha só o que está acontecendo, amigo. Bobearam e estão... Substituição. O comentário é de Caio Ribeiro. Eu acho que foi uma boa substituição, Vilani. Treinador não quis correr riscos. Apita o árbitro, vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Welch. Eles preservam a posse, tocam sem pressa. Chega bem na área e corta. White. Vai bem, corta o passe. Eles vão ganhando o campo no ataque. Não deu. Sensacional! Tá bom! Que defesa! Novidade, gol na partida do Bournemouth. É mais um gol, Vilani, o segundo do Bournemouth. O placar agora é de 2-1 aos 6 minutos do segundo tempo. Valeu, estamos de volta. Bateu de muito longe, do meio da rua. Chegou para retomar a posse de bola na defesa. Vai tentar armar o contra-ataque. Olha só! Olha o gol! Gol! Mortal. Eles não perdoaram. Botaram a marcação na roda e souberam esperar a hora certa para acelerar. E a finalização foi a queima-roupa. Tava bem perto do gol.
E aí a gente vê a irritação do treinador vendo o time levar o gol de empate, Villani. O técnico resolve mexer no time. O FIFA informa, a bola volta a rolar e o placar é de 1-1. Travis. Corta a zaga, o ataque era bom. Vão encaixando o contra-ataque. Estão avançando no contra-ataque. Perdeu, acabou com o contra-ataque. Pressão, recupera a bola no ataque. A gente curte logo mais, ao vivo, todas as emoções desse jogo. Blackburn contra o Preston North End. Quem gosta de futebol não pode perder, Guga. Eu tô animado. Foi limpo na bola. E o time vai descendo. E é pra passar na frente. Welch. Travis. Vão tocando com calma, sem afobação, esperando o momento certo de atacar. E ele afasta o perigo. Vai em direção ao gol. Linda enfiada, tem perigo. Vem a bomba pra fora. Foi da força, Caio. Finalização muito forte e saiu raspando a trave. Levou muito perigo. Substituição. Vamos ver quem sai e quem entra. Aqui na EA TV, a casa do futebol. Eu tô esperando uma boa partida, Villani. Potencial as duas equipes têm. Passou mal, a defesa retoma. Tem bola na rede na partida do Bournemouth. Villani, esse foi o terceiro do Bournemouth. O placar agora tá 3-1 aos 22 minutos do segundo tempo. Valeu, truta. Vamos para a substituição. Vem fôlego novo no time. Corta. O time vai descendo, carregando o ataque. Bate pro gol. Defesaça. Afasta o perigo. Se assustou, se atrapalhou, saiu com a bola. White. Domina, toca com paciência para tentar desempatar o jogo. Bola cruzada para trás. Sensacional no limite. De voa para fazer a defesa. Depois de ver o time perder a chance de passar à frente no marcador, é claro que o treinador está decepcionado. Bateu, vem o escanteio na área. Acabou não dando em nada a jogada. Mantém a bola, usa o corpo. Não deu para a marcação, ele passa batido. Carter.
Eles vão tocando a bola com paciência, não tem outro jeito, lá atrás está fechado. Gol! Adivinha! O segundo está olhando firme para o hat-trick, será? Bola de pé em pé, envolvendo o adversário. Lindo gol de videogame. Essa troca de passes e essa movimentação constante confundem a marcação. E aí o espaço acaba aparecendo. E é claro que o técnico ficou irritado com essa bobagem do time. Não esperava ficar atrás no placar agora. De olho no placar. 2-1. E o time vai para o ataque. Cruzamento no meio da muvuca. Passe interceptado. Boa leitura de jogo. Conduz bem já no campo inimigo. Belo desarme. Sem falta, pode sair o contra-ataque lá no alto. O relógio aponta, finalzinho, descendo para buscar o empate. Lasanha, o passe vem por cima. Vai avançando bem. Gol! A bola colocada! Sem peso, ele toca pro gol. Eu não quero criticar ninguém no lance, mas naquele canto ali, acho que dava para defender. Faltou um pouco de tempo de reação. Dá pra ver que o técnico tá irritado e com toda a razão. O time tá perdendo e jogando assim, não vai conseguir buscar uma reação. Substituição, jogo parado. Bola rolando, 3-1 no placar. O replay está mostrando que o carrinho foi faltoso. Substituição, vamos ver quem sai e quem entra. Cobrança curtinha. Lasanha. Recupera a posse de bola. Travis. Lasanha. Futebol, o jogo coletivo tá bonito de ver. Só no toque-toque, Caio. Tá bonito sim, eles praticamente... Pressão, recupera a bola no ataque. Voa para fazer a defesa. Fica sem a bola. Toma a bola da defesa. Cabe o levantamento. Leu bem a jogada, intercepta a bola. White. De jogo, acabou. Derrota fora de casa, Caio, não deu pé. Eles já provaram que tem qualidade do meio pra frente. É o time de melhor ataque da liga.
hoje, com essa dura derrota, ficou claro que o posicionamento da defesa precisa de mais atenção, precisa melhorar.